Um homem foi preso após ser flagrado com tabletes de cocaína que estavam escondidos no tanque do combustível de um veículo. A reportagem é do Flávio Veras. A Polícia Federal apreendeu um homem por tráfico de drogas e também apreendeu na última sexta-feira cerca de 32 quilos de cocaína que estavam escondidos no tanque de combustíveis de um veículo que trafegava pela BR-262 em Três Lagoas. De acordo com a PF, uma equipe da corporação abordou um veículo ocupado por um casal. Os ocupantes alegaram que estavam viajando de Ponta Porã para a cidade de São Paulo para visitar parentes. De acordo com a Polícia Federal, o suspeito passou algumas informações desencontradas. Isso levantou suspeitas e os agentes resolveram fazer uma vistoria minuciosa no seu veículo. Devido ao flagrante, o motorista foi preso pelo crime de tráfico interestadual de drogas. Ele ficará à disposição da justiça e, em caso de condenação, poderá ter que cumprir uma pena de mais de 15 anos de reclusão.